Agora é só deixar até onde eu achar que tá bom. Tá bom? Eu acho que sim. Agora é só mandar pra dentro. Eu sou... Ei, deixa lá que aí, por favor. Nunca pedi nada. Nunca pedi nada, dá like. Na moral. Vamos ver se tá bom. Nunca tinha provado. O arroz tá um pouco azedo. Mas aí não fui eu que fiz, foi minha mãe. Eu só peguei de dentro da geladeira. Mas tá um pouco azedo. Azedo não, salgado. Mas é bom. O suco